E aí pessoal, beleza? RimaSoloHD aqui com mais um vídeo. Se inscreva no canal, ative o sininho para receber todos os vídeos e todas as notificações. Obrigado a todos pelo apoio e pelo carinho. Então bora lá reagir a Kant vs Levinsky na BDA há 6 anos. Bora lá! Bravo, bravo, bravo. Bravo demais, mano. Batalha insana. Batalha insana, mano. Batalha insana na BDA há 6 anos. Se inscreva no canal, ative o sininho para receber todos os vídeos e todas as notificações. Obrigado a todos pelo apoio e pelo carinho. Rumo aos 600 mil inscritos, rapaziada. RimaSoloHD aqui.